Você já trabalhou na roça assim também de plantar milho, plantar feijão? Na roça que eu nunca fiz foi só cultivar. Cultivar? Cultivar é o quê? Ah, cultivar é quando você vai arar? É, porque ele é quase igual ao arado, só porque o arado é diferente, né? O cultivador ele é mais alto, aí eu sou pequenininha, né? Aí o cabo dele fica muito alto, aí eu não consigo... Aham. É aquele que faz no cavalo? É. Ah, entendi. Na capitadeira. Usa a capitadeira. A capitadeira ela tem três puxadinhas, né? Duas de lado e uma mais no meio, né? Agora o cultivador não é só uma enxada maior, né? Bem jeitinho da capitadeira, só porque é maior. Uhum. Aí ele vai só no rumo só, né? Aí eu não tenho altura. Uhum. Eu já tentei. Não alcançava? Não alcança, porque você tem que ter força para apertar. Apertar para baixo. Apertar e segurar ele no rumo, né? Uhum. É onde eu dou quando sou pequenininha, ele é maior do que ele. Um dia o vai me mandou arrumar para me ensinar, não deu conta não, eu sou pequenininha. Entendi. Aí eu não alcanço, sabe? Eu seguro lá, mas aí você tem que... Aí você tem que firmar e pegar o rumo, aí eu não dou conta. Aí ele joga para um lado e para outro, assim, não pode, né? Ah. Aí tem que ser firme. Mas plantar feijão, plantar milho, capinar... Aquelas mais fracas, eu já plantei feijão, já plantei milho. Cancava feijão, né? Cancava feijão, quebrava milho. Dobrava milho. Dobrava milho, oh, mas dobrar milho é a coisa mais horrorosa. Tem aquelas patadas na... que eles falam de zerro? Casca sapé. Jesus, mas aqui dá uma morte. Aham. Uhum. Uma vez você secou no meu braço assim que virou pereba. Não tem mais feio do mundo. Não. E mas cobra? Também, tinha muito? Mas também chorei o dia inteiro também. Eu lembro que você foi embora, Gneide. Fui embora chorando de dor. E sentava no chão. Que dói tá no osso. Menino, dói pro suvaco tá fora. Nossa. Mas outro nem doído. Na hora que eu peguei, que sim, que quando a posteira é grande, coloca o bracinho e faz assim pra ele, né? Ah. No dia de dobrar a mim, não foi? Assim, foi. Aí eu pus o braço lá, que eu puxei e ela passou no meu braço. Assim, no meu trem doeu. Nossa, eu passei manteiga de leite, tudo que assim, pimenta, tudo que ele ensinou eu passei no trem, mas eu chorei o dia inteiro, nem pra escola muito. Uhum. Não aguentei não, tanta dor. Mas também virou uma pereba horrorosa. Uhum. Acho que é devido a amassar ela, sabe? E eles falam que se massar, passar as tripas dela não durou. Ah, já ouvi falar isso mesmo. Sim, eu amassei ela no braço. Passar a tripa dela. Mas olha que meu pai já viu, eu já tava chorando e ele mandou embora. Mas até que eu cheguei em casa, ainda fez como ruim. Tanta dor, mas eu tava doido. E cobra não tinha, né? Não, cobra não tinha cobra não. Mas aqui é barulhão, as cobras correm. Você vai, fica bandando de mim quebrando, dobrando. Uhum. Aí as cobras. Dá mais cola no meio do arroz, né? Mas cobra ela se cortar a gente errada, entendeu? Uma cobra no meio da roça. Ah, e você já cozinhou o papião também? Já. Cozinhava, levava a distância 40 minutos de a pé. Tudo isso já fiz. Roça a pasto, tudo já fiz. Roça a pasto tem roça até hoje, né? Até hoje. Tendo roça a pasto, hein? Não dá pra descer. Seu pai me pegou esse ano, pegou aqui do ranguinho aqui, ó. Meu paizinho roça. Três, dois. Ela fica roçando o dia todo? Não fica o dia todo, se não tinha parado pra tirar o leite, né? Uhum. Ô, estrela, uai! Passa pra trás e para de bater. Aí não tiro, não roço o dia inteiro por causa disso. Aí fazer cerca também, ele pegou dele pra fazer um curral, um pedaço de cerca, não podia fazer. Uhum. Nem tempo pra servir de casa você não tem mais, hein? Não. Porque tira leite de manhã, de tarde. Ainda faz serviço de roça, então não sobra a tempo. A casa é só o básico, limpar, faxina, difícil. Uhum. Só faz mesmo o almoço, a janta. É, lavo roupa, faço almoço, janta, limpo a casa. Faxina é... tem que tirar o dia. Pagar de tirar leite da faxina, que não dá conta não. Costura você não tá mexendo, né? Não, esse ano eu descansei um pouco, mas eu faço também, facção também. Uhum. Não quis corretar de serviço, não, já tava trabalhando demais.
Eu lembro quando eu vim aqui a primeira vez, você lavava saco lá no coro das lajes. Lavei saco, lavei aí saco. Aí eu fui lá pra você, eu fiquei com uma dó de cena, né, que eu achei você era tão pobrezinha. Tava de saco no coro. A questão é que a gente gosta de trabalhar, né? Aí o Luciano falou, não, é porque ela é trabalhadeira, mas ela não é porque ela é pobre, não. É porque a gente gosta de ter o dinheiro da gente, né? Uhum. Eu ganhei. Uhum. Então, é onde eu trabalho mais, assim. O que que... No curral, o dinheiro fica mais na despesa do gado mesmo, porque é pouco leite, né? Sério, uhum. Arruma mais. Aí então fica mais na despesa desse, que tem a ração. Uhum. O sal mineral. Uhum. Estrela. Ah, estrela. Vamos, Estrela, vamos. Já falta mais uma ainda? Falta. Tô sabendo. Mas você falou, Paula, agora que eu parei. Mas era fazer crochê, ponto cruz? Eu lembro quando você fazia ponto cruz. Mas aí agora, pra tirar leite, você não aguenta, não. Dói os braços, né? Porque aí os braços força muito tirar leite, aí dói. Uhum. Mas mesmo assim eu faço tapete naqueles na grade. Ainda faz ainda? Faz. Essa vaca aqui não tem bezerro, não? Não. Essa aqui no dia dela parinha. Ela não deu conta, o bezerro morreu, não deu conta de acudir o bezerrinho. Bezerrinho não, bezerro. Gostou? E ela tá dando leite até hoje. Tá, mas então um mês mais ou menos que ela pariu? O quê? A Estrela? Aí ela não deu conta, o bezerrinho gastou. Nós acordou, era 4 horas. Ah, foi de madrugada. Foi. Aí nós berrando, ela berrando demais, dá conta que foi lá e a bezerra já tava carinchada. Tava viva ainda. Mas até que nós conseguiu, mas a cabeça, o mais difícil é passar a cabeça, né? Passou. Ela chegou lá, a cabecinha dela já tava de fora. Mas ela gastou mais 20 minutos para conseguir tirar a cabeça dela até no meio. Aí ela parou de novo. O bezerro ainda estava vivo ainda. Aí falou para morrer, tanto fazer força de novo. Aí conseguiu tirar, mas aí ela já só tava o coraçãozinho batendo. Não. Fez massagem, pelejou, mas não deu, não. Teve jeito. Passou da hora, né? Passou da hora. Aí nós ainda veio embora, o coraçãozinho dela ainda ficou batendo ainda. Mas aí também a vaca não levantou também. Aí veio a turma de homem, ajudou a levantar, a que soltava ela, caiu. Ela deixou até o outro dia, né, e ela levantou sozinha. Custava, mas levantar, né, ficava que trem. Pendia pra lá, pendia pra cá, e até que ela acostumou e foi tratando ela, aplicando remédio. Aí ela melhorou de novo. E tá dando leite até hoje. Sem bezerro. Sem bezerro. Você tirou dela? Sim. Ah, então é por isso que ela não desce o leite, a filha tirou? Por isso que eu tô vendo que ela não tem leite. Oi, é bom assim, é oi. É porque ele já tirou, você não viu. Não vi. Aí porque eu tô pegando aqui, tá murchinha. Ela é mansinha, né? Olha. Tem esgolepada pra comer também. É? Pra tratar delas ali, ainda é sossego, né? Pra comer. Apanhava ainda? Apanhava, eu tomava essas coças muitas vezes. Que tu baiano desse não, entendeu? É, meu filho, meu pai falava mesmo, nós estávamos cegos, nós ainda apanhava, tá lá ali. É? Tá lá ali. Apanhava. Eu apanhava muito porque era muito serviço, eu tinha que acudir, né? Aí queria brincar, mas não podia. Ah. Eu lembro que meu pai deixava o boi passar em cima do peito, que era mais velho. Passou. Uma vez a sorte passou, era seis boi cangados. E meu pai batendo, sabe? Aí. Agora imagina, euzinha, pequena, capaz que ela era tamanho de João Vitor, mais ou menos. Pequeninha na frente. Uma cacetada minha não vale. É a mesma coisa do marimbondo pra usar na criação, né? E meu pai lá atrás, quando ele passou tudo por cima. Pisou no meu pé, né? E eu caí.
Eu virei só uma bolinha, foi só aquele tribuzão de boi passando por cima, nenhum pisou. Nenhum. Eu vi o desespero da minha mãe. A minha mãe quando gritando. O boi passou em cima da guineira, aquele monte de boi, a minha e mãe gritando. Tinha tanto de boi cangado, sabe? Ele foi passando por cima, aí só virei aquela bolinha assim, só vi pé, e passou. Nenhum pisou em mim. Só o que pisou no meu pé que me derrubou, né? Que era o da frente. Uhum. Só ele que pisou e os outros passaram por cima. Nenhum, não deu nem um ranhãozinho. Aí meu pai nem viu que eles tinham passado por cima de mim. Por ele eu tinha caído de banda, né? Não, eles tinham passado por cima de mim. E minha mãe gritando, aí eu quero ver que a minha mãe falou que tinha passado por mim, né? Aí eu tava chorando que o pé tava doendo mais, que pisou no meu pé, né? Uhum. Aí que ele viu, veio perguntando se machucou. Eu tinha passado por cima, tivesse matado, ele nem tinha visto. Se eu correndo atrás de pau por dia. Aham. Uhum. Boi, na frente de carro de boi, nossa, Deus do céu. Porque com o morro assim, ó, aí o carro cheio demais da conta, você tem que ir rebatendo pro... Os bois não descer de uma segurar vez. Segurar o carro pra não descer de uma vez, que tomba, né? Uhum. Nossa, aquilo era horrível. Aí vinha aquela bola de boi, ia ser rebatendo pra eles não... Aí era quatro, seis juntas, cangada. Aí você tinha que ir rebatendo pros outros não... Segurar o carro, porque eles tinham que segurar o carro. É que não tinha freio. Isso era 9 horas da noite, 10 horas. Vixe, é só horário. Só horário. E que os carros de boi estavam carregados com o quê? Arroz, é com arroz, feijão. Milho, hein? Dependia. Madeira. Da safra. Era de leite. Então, cerca boi. Você já foi pra escola de carro de boi também? Não, pra escola nós nunca foi não. Porque nós ataiava era os pastos, né? Uhum. Mas era de a pé. E pra roça de burro? Ô, tortudo. De burro? Burro. Aí nós íamos pra roça de carroça, né? E era o danado burro no carroça. Você ia tocar o danado burro, não anda. Não. Ô, tirar semente, pelo amor de Deus. Você vinha, encontrava um rapaz na estrada, você só via o branco dos olhos. O resto era... De poeira. O resto era poeira. Você só via o terra. Branco dos olhos, porque é branco, né? O resto era terra. Pelo amor de Deus, gente, tortura. Prego. Encontrava com os outros caras sem gracinha, coído, sabe? Mas lá teve vergonha que tava trabalhando, né? Aham. Uhum. Nem trabalhar junto com o rapaz, ah, não. Era tudo misturado. Namorado, pelo amor de Deus. Você via só o branco dos olhos lá, aqueles brancos, dois olhos lá, o resto era poeira. Nossa. Deus, me deu, a gente ficava com vergonha, mas fazer o quê, né? Uhum. Você trabalhou junto com o namorado, né? Trabalhei, ó. Meu pai ficava bravo, menino. Tinha de danar junto com a gente, um dos rapazes, nossa Deus. Ficava com vergonha. Nossa, a gente ficava com vergonha. Você não sabia onde você enfiava a cara. Aí não podia, não respondia também não, meu filho. Nós podíamos morrer de vergonha que ninguém falava um ar. Ninguém. Nem os homens, nem as mulheres, ninguém falava nadinho. Até hoje não fala, né, Gneide? Podia ser, nós podíamos estar certinho, ele errado. Que ninguém fala, não, pai, tá, o senhor está errado, não. Não, pai, você tá certo. Ué. Então agora a bezerrada vai ser apartada de novo. De novo. Tá. Antônio, Priscila, Londrina. Londrina. Ô, gente, mas que vaquinha lerda. Londrina. Tá aí, você não queria uma vaca mansa? Tá aí. Londrina. Londrina, Paraná. Chama. Londrina, vá. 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 Toda vez que você termina de tirar o leite, eles têm que raspar as bostas do curral. Tem, todo. Eles não viram barra igual tá do outro lado. E hoje tem pouca bosta, porque tem dia que as arrasa. É muita. Vai o que junta vocês dois no instantinho, né, Guilherme? É. Agora que for ordem é mais rápido, né? Quer dizer. Uhum. É, vai ter outros trabalhos, né? Tem outro tipo de serviço agora também, né? Que agora tem que lavar a ordenha, tem que...
Mas descansa um bocado os braços, né? Seus meninos nunca podem mexer com curral, não, né? Não, nenhum gosta. Mora na roça, tem que tirar leite também. Não. Mas ruim também você não acha assim também, não, né? Hã? Mas também ruim assim também você não, não acha, não? Não, não. É cansativo, né? Que você levanta de madrugada. É. Tira. E é todo dia aquela obrigação. 4:30. Né? Faça sol ou faça chuva. 4:30 tem que estar de pé. 4:30 tem que levantar. E aí, Guinez, quando tá chovendo, vai chamar o gado e vai debaixo de chuva. Vai, pega o guarda-chuva, vai, busca. Aí passa para aqui, né? E traz as que vai tirando, depois só ardor e traz as outras. Quando ele dá para pôr tudo, põe, né? Mas agora como é 19 vaca, 18, 19, 30, aí põe uma cabeça. Turma, é 18 vaca. Aí põe 9, depois vai e traz mais 9. Porque senão. E agora esse leite aí? Hã? Agora o leite vai para onde? Vai pro resfriador lá no cãozinho. Você ainda ajuda a carregar peso ainda? Ajuda, você leva na porta. Depois ajuda a pôr na moto. Aí leva de moto, lá pro resfriador. É.